Fala galera, beleza? Cara, começando o nosso rolê de hoje, o rolê da Rota Niemeyer, no centro de Brasília, a convite da galera do Rota 61. E aí pessoal, tudo bom? Joia? E pra começar, se liga na motoca da galera, velho. Salão, segura isso aqui, apresenta essa moto pra gente. Tá, vamos lá. Isso é uma Honda CG 125 1977. Essa moto, ela está com placa preta, podemos ver aqui. A placa preta é um indicativo de que a moto já tem um grande percentual de originalidade e tem que ter um laudo emitido para que possa ser emitida a placa preta. E a moto é 100% original, com todos os detalhes e acessórios. Vocês podem ver, atrás do banco tem esse suporte, que é uma grelhazinha da época original. Os manetes originais, o farol original, cinza, geralmente as pessoas pintam de preto o farol, ele é cinza original. E tem os protetores das bengalas, você vai ver muita moto dessa época que as bengalas foram trocadas. Um dos indicativos é que tem esse protetor aqui, que é original da época. Cara, depois dessa super aula... Em breve, no próximo bloco, viu, Lucas Jäger? Próximo bloco, nós vamos apresentar as outras participantes desse rolê. Tamo junto, bora! Nós estamos aqui dando um passeio com as motos antigas. Eu vou falar um pouco sobre a minha moto. Eu comprei essa moto numa cidade de São Paulo e meu marido restaurou todinha ela. Ela estava com outra cor, nós ligamos na Honda e conseguimos a cor correta e ele restaurou tudo. E agora nós estamos aí, conseguimos colocar placa preta, porque a placa preta tem que ser 90% de originalidade, então ela está quase que todinha original e estamos aí rodando. E ela está conseguindo rodar. A dificuldade das clássicas é que ela é um pouco dura. Elas são um pouquinho duras. Aí a gente tem que conseguir tentar ver se a gente consegue segurar um pouco. Na hora da curva você tem que ter mais cuidado, porque ela é mais durinha um pouco. O principal prazer de eu estar assim na moto é aquela liberdade, a sensação de liberdade, o vento rodando, jogando no rosto, e a gente ter aquela prazer, né, de liberdade e curtir também toda essa beleza que tem em Brasília, que eu curto muito. Primeira parada, galera, Torre de TV. O que rola, Cris? Qual que é a história desse negócio? É muita história aqui, não, Rosita? Essa torre foi inaugurada em 1967 e é uma das mais altas do Brasil, com 230 metros. É isso aí. E ela, Daniel, é um projeto do Lúcio Costa, que parceiro do Oscar Niemeyer, quando da construção da nova capital aqui. E eu não sei se você já teve oportunidade de pegar, né, o elevador e ir no mezanino e ter a vista panorâmica de Brasília. Inclusive, é uma das vistas mais fotografadas de Brasília pelos turistas. Se você é turista em Brasília e ainda não conhece a torre, saiba que é um passeio imperdível e grátis. Detalhe, tem um mirante, são 130 metros. Exatamente. Um mirante. Você poder olhar qualquer lado da cidade, você enxerga o final da Asa Norte e o final da Asa Sul lá de cima, tá? Sensacional. É isso aí. E você pode também tirar foto aqui na placa Eu Amo Brasília e também curtir lá a Feira da Torre. Além da... Fonte luminosa. Da fonte luminosa também. Essa fonte luminosa, ela tem um esquema, além de ser luminosa, ela parece que tem um esquema de som também, não é isso? Tem, parece que sim. Eu vi que a última atualização da fonte tem um esquema de cores e som. Não sei como é que tá funcionando na pandemia, mas mesmo assim, até do jeito que tá, já tá maravilhoso. Já vale acompanhar, né? Vamos nessa então. Próxima etapa.
liga na CB400 do Eduardo? Eduardo, me conta um pouquinho aí, como foi que você chegou nessa motoca? Essa CB era de um médico, um dentista amigo meu, lá de São José do Rio Preto. Ele pegou essa moto de um camarada que estava pagando um consórcio e ficou no nome dele até o ano passado. Isso foi quanto? Super conservada. E aí eu peguei e comprei, porque estou começando a juntar coisa velha lá em casa, CG, Motovi, ML, CB. E aí a gente vai conservando como pode, né? Essa CB82, ela foi lançada no Brasil em 81. Minha irmã e um cunhado tiveram uma prata na ocasião. E aí essa daí foi 82. É o segundo ano da produção no Brasil da CB, né? E tá todinho original. A única coisa que, se eu não me engano, não é o original dela é o escapamento, que eles na época costumava dar uma ralada, né? E aí trocava o escapamento. Mas todo o resto aí tem plastiquinho precisando recuperar, mas você não vai achar igual, né? Então tô conservando do jeito que eu posso aí. A Catedral de Brasília, ela foi inaugurada em 1970 e é um projeto belíssimo de Oscar Niemeyer. São 16 colunas e elas convergem para o centro. A ideia é de formar mãos que estão orando. Na área externa da catedral, a gente tem 4 esculturas de bronze de Sesquiat que representam os apóstolos: João, Lucas, Marcos e Mateus. E o interior é muito bonito, tem obras de Atos Bucão, de Di Cavalcanti, e tem 3 anjos suspensos flutuando por cabos de aço, também de Sesquiat. Passamos também na Esplanada dos Ministérios, são 17 prédios que compõem a Esplanada, além do Congresso Nacional, Praça dos Três Poderes, que vão ser detalhados já já. É um, na verdade, dos cartões postais de Brasília. Todo mundo que vem a Brasília quer conhecer essa região da Esplanada. Pessoal, num dos pontos também mais visitados de Brasília, que é o Palácio do Itamaraty, esse prédio belíssimo de arquitetura de Oscar Niemeyer, ele é a sede do Ministério das Relações Exteriores. Ele teve a sua primeira recepção oficial em 1967. À frente dele tem uma bela escultura de Bruno George, que elas são entrelaçadas, representando os 5 continentes. E dentro do Itamaraty tem obras belíssimas de Atos Bucão, de Di Cavalcanti, de Tomi Otake, e o paisagismo é todo de Burle Marx. Se vocês quiserem visitar, tem que telefonar e agendar a visita. Valeu? Em seguida ao Itamaraty, tem a Praça dos Três Poderes, que é literalmente tem esse nome por causa dos três poderes: Judiciário, Executivo e Legislativo, formado pelo Supremo Tribunal Federal, Congresso Nacional, com Câmara e Senado, e, por último, o escritório da presidência lá, que é o Palácio do Planalto. Pessoal, dando continuidade à nossa visita à Praça dos Três Poderes, nós temos o Palácio do Planalto, que é um projeto de arte do Niemeyer, belíssimo. Dentro dele tem obras também de Atos Bucão, de Di Cavalcanti, obras de Burle Marx também. E todo primeiro domingo do mês tem o hasteamento da bandeira nacional. Vale conferir, pessoal. Em complemento, Congresso Nacional, eu acho que é uma das imagens mais vistas quando se fala em Brasília, né? Formado por aquelas 2 torres com 28 andares, que são basicamente os gabinetes, além dos 2 plenários, que são aquelas 2 bacias, uma virada para baixo e para cima. A virada para baixo é o Senado Federal, e a virada para cima é a Câmara, são os plenários de Câmara e Senado. Mole, mole. Além disso, a Esplanada toda é uma das avenidas mais interessantes que você dá uma volta de moto. São 6 faixas de cada lado para você andar e apreciar a vista. No final tem um tobogãzinho, uma descida, que é estratégica, que passa pela Praça dos Três Poderes. Cara, você consegue contemplar bem a cidade, em baixa velocidade, claro.
Outra obra maravilhosa de Oscar Niemeyer é o Palácio da Justiça, que tem aquelas cascatas artificiais belíssimas, formando um espelho d'água à sua frente. E a gente descendo um pouco mais para a Esplanada, temos o Teatro Nacional, também conhecido como Teatro Nacional Cláudio Santoro, que a lateral dele tem um painel belíssimo de Atos Bucão, um painel de concreto. A ideia de Brasília ter esculturas ao ar livre é uma coisa muito rica, pois todos podem apreciar essa beleza, essa monumentalidade desses projetos super criativos de Oscar Niemeyer. Na subida, saindo da Esplanada, tem o Centro de Convenções Ulisses Guimarães. Foi inaugurado oficialmente na década de 70, uma obra do Sérgio Bernardes, que recentemente foi reformada, né? O formato do Centro de Convenções é muito interessante, ele é um formato que dá uma ideia de ampulheta deitada. Tudo aqui é arte, né, cara? Fala sério, Centro de Convenções gigantesco, está sempre disponível para visitação, vale a pena dar uma parada e fazer umas lindas fotos lá também. O legal dessa rota Niemeyer que a gente separou para vocês é que você está constantemente dentro do Museu a Céu Aberto, Brasília, e andando de moto. Passando aqui também, gente, pelo Eixo Monumental, nós temos o Memorial JK, outro projeto belíssimo de Oscar Niemeyer. Ele conta toda a história de Juscelino Kubitschek, que foi o 21º presidente do Brasil. E no segundo piso tem a Câmara Mortuária, onde repousam os restos mortais de Juscelino Kubitschek. Galera, Setor Militar Urbano, SMU, é outro ponto que você não pode perder. Se você está de moto, na hora que você enxergar a reta do Setor Militar Urbano, você já vai se sentir com vontade de literalmente decolar. Existe até uma história, né? Um mito popular, uma lenda urbana, de que aquilo ali era uma pista de pouso. Será, hein? Bom, lá é formado pelo QG do Exército, pela Concha Acústica, que é um dos monumentos mais imponentes, na minha opinião, aqui dentro do Brasil. Você chega lá, você começa a gritar, é muito lindo lá, vale a pena parar. E a Praça dos Cristais tem esse nome porque ela tem uma série de esculturas que fazem alusão a cristais. Literalmente é isso, Praça dos Cristais, Concha Acústica e QG. Pessoal, outro ponto muito bacana que vocês têm que conhecer é a Praça do Cruzeiro, onde foi rezada a primeira missa de Brasília em 1957. E uma coisa interessante, que a cruz que foi realizada essa missa, ela repousa, está lá na catedral, guardada lá, que é onde vocês podem visitar e conhecer também. E é claro, aqui na Praça do Cruzeiro, curtir um belo pôr do sol. Galera do papo, gostaram do rolê? Cara, que rolê cheio de cultura dentro da sua cidade, né? Se você é de Brasília e ainda não fez essa rota Niemeyer, não perca essa oportunidade. De motoca, velho, é muito mais emocionante. Fala aí, Cris, qual é a boa? Qual foi a sensação? Ai, Daniel, muito bom reviver essa rota Oscar Niemeyer. Assim, Brasília a gente nunca revê, a gente sempre vê de uma forma diferente. A gente está sempre aprendendo alguma coisa a mais. Valeu o convite, ficamos muito contentes. Nós que agradecemos toda a organização, galera, uma equipe gigante para poder proporcionar esse conteúdo para vocês. Rota 61, mais uma vez, inovando. Para você que fica, já sabe, não esqueça de dar o seu like, não esqueça de se inscrever. E tem dois recados importantes. Vai lá no Rota 61, que você já deve seguir, eu tenho certeza. Se não seguir, siga Rota 61 DF e siga o papo, @papodecarona. Valeu. Tchau, tchau.